O público dos mangás shonen está ficando mais velho, e isso mudou tudo para autores como Tatsuki Fujimoto. As crianças diminuíram no Japão, mas os fãs cresceram. É por isso, os mangás agora trazem temas mais profundos e impactantes. Fujimoto e outros autores misturam violência, humor negro e suspense. Tudo parece o público mais adulto. E além de ser um autor foda, Fujimoto também influenciou novos talentos. Ex-assistentes como Yuji Kako de Hell's Paradise e Yoshinobu Tatsu de Dandadan hoje têm séries de sucesso com animes famosos. O público muda, a indústria evolui. E Fujimoto é o espelho disso, como autor e como mentor. Quer saber o futuro do mangá? Vem comigo!